E aí pessoal, tudo bem? Neste vídeo vou disponibilizar um pack com várias animações do Roblox com fundo verde, green screen. Você pode utilizar gratuitamente. É só baixar o vídeo, não precisa incluir os créditos do canal. E se você não sabe como fazer o chroma key para incluir em seu vídeo, eu ensinei passo a passo, vou deixar o card no final. E na sequência, você encontrará diversas animações, espero que goste. Este é um presente para você do canal Dicas Online Grátis. Thank you.
Lembrando que temos o site dicasonlinegratis.com.br. Todo o conteúdo fica lá armazenado, é só acessar. E se você gosta do conteúdo do canal e deseja ajudar, é só clicar aqui embaixo em Seja Membro. E se ficou alguma dúvida do vídeo, pode deixar aqui abaixo o seu comentário que eu respondo a todos. Se curtiu, deixa o seu like, inscreva-se no canal. Muito obrigado e até mais. Tchau, tchau. Thank you.